Olá, queridos, tudo bom com vocês? Cláudia Malta é o meu nome e este é o meu canal Chique, é Ser Feliz. O vídeo de hoje vai ser super especial, gente. Eu tô aproveitando que nós estamos no mês de maio, né, no mês das mães, e eu estou aonde aqui, ó? Eu estou num espaço de estética de uma amiga minha que é super profissional. E ela vai contar um pouquinho da experiência dela pra gente, falar o que ela faz, né, pra deixar as mulheres lindas. E a gente vai contar tudinho isso aqui nesse vídeo hoje pra vocês. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não saia daí. Fique comigo até o final desse vídeo que você não vai se arrepender. Oi, gente, estamos aqui no espaço onde eu falei pra vocês e essa aqui é a responsável, é a dona do espaço, a Ana Paula. Olá, tudo bem? Então, gente, o que a gente vai fazer aqui agora? Ela vai falar um pouquinho da experiência dela, né, como ela começou a trabalhar com estética e hoje, por sinal, tem um procedimento aqui dentro do espaço dela que nós vamos acompanhar, gente, olha que legal. Vamos juntar o útil ao agradável. Então, daqui a pouquinho, vocês vão conhecer um procedimento ao vivo que ela faz aqui dentro do espaço. É, temos um bônus, viu? Não estava combinado, mas calhou de ser. Como é uma sobrinha minha, então está autorizado da gente estar participando do procedimento dela. Mas vamos lá, Paulinha. Desde quando você é esteticista? Então, tem mais ou menos uns 15 anos. Me formei no SENAC. Sou técnica em estética e cosmetologia. São duas áreas, né, importantes na área da estética. Não só a estética, mas na área também de cosméticos, né? Então, eu entendo e associo, né, todos os meus tratamentos e protocolos com ativos que vão estar dando resultado no procedimento. É, isso é super importante, né? Porque hoje em dia, o que acontece? Muita gente, né, abre vários tipos de espaço, né? E a gente vê nas reportagens, noticiários, que acontecem algumas coisas desagradáveis, né, com os clientes, porque são mal assistidos, não é isso? Então aqui você tem... É, não são formados. Mas além de ser formado, tem que conhecer, né, isso, Paulinho? Os procedimentos, né? E fala um pouquinho a diferença. Você falou que são duas coisas distintas. Qual é a diferença? É, porque hoje em dia, né, a estética, né, tá sendo muito visado e falado. É, existem cursos online que as pessoas, né, procuram fazer. Mas o importante é você não só entender a questão da estética, né, que é facial e corporal. Né, tem pessoas que são formadas em estética facial e tem pessoas que são formadas em estética corporal, né? Uhum. Eu me formei, né, nas duas áreas, facial e corporal. Tenho todo o preparo também em drenagem pós-operatório, né? Também sou formada nessa parte de drenagem, porque a estética também, ela não visa a questão da drenagem. É um pós, é um curso separado que você faz. Ah, então, muito legal, explicar isso. Sou especializada também em drenagem pós-operatório, tanto que eu vou realizar uma drenagem agora pós-operatório. Então você tem que ter, né, um conhecimento e um curso específico para isso. E a cosmetologia é um curso que você aprende a estar trabalhando com cosméticos, na verdade, não por marca, e sim ativos. O que, que ele é ativo? Ele vai proporcionar no rosto, no corpo, qual o benefício, qual o tratamento, né? Por exemplo, pro rosto, um ativo apropriado para acne, para rejuvenescimento, para hidratação, pro corpo, para tratamento para gordura localizada, para flacidez, celulite. Então é importante, né? Hoje em dia as pessoas acham que a marca ela vai estar tratando, né? Vai estar dando o resultado. E, na verdade, a cosmetologia ela trata através dos ativos. É o que o dermatologista, na verdade, eles fazem, né? Ah, então, super importante saber isso. Eles associam o tratamento mediante ao o produto, né? O remédio que vai estar tratando. Na estética são os cosméticos. Na realidade, não é só fazer um curso, abrir um espaço e começar a atender. Tem que saber o porquê do que você está fazendo, não é isso? Isso. Então, tudo que eu faço,
Eu sou habilitada, né? É, todos os tratamentos que eu posto, né? Eu tenho uma habilitação para poder estar fazendo. Uma autorização pela Anvisa. Inclusive os produtos, inclusive os aparelhos, eles têm que ter uma autorização, né? Eles têm que estar habilitados pela Anvisa para poder fazer. Muito bom, muito bom. Gente, e agora, como eu falei, ó, vai começar um procedimento aqui. Essa aqui é a Ana Carolina, não parece porque é tão linda e tão jovem, mas tem uma bebezinha de 2 meses e agora ela tá fazendo, ó, um tratamento com a Ana Paula. Esse tratamento é do que, Paulinha? Então, vou fazer uma drenagem linfática nela, porque como ela é um pós-operatório, teve uma bebê, né? Então é uma cesariana que ela fez, na verdade, né? Não foi um parto normal, então há um corte, né, de uma cesárea. Então é como se fosse um pós-operatório também, vamos supor, de uma cirurgia plástica, né? Só que no caso dela é um pós-operatório gestacional. Então eu vou fazer uma drenagem linfática, né, através do eco. Vai fazer essa drenagem através da ultrassom. E no caso desse aparelhinho é o quê? É ultrassom que tá fazendo? É ultrassom. Né? Ah, essas ponteiras, né? São 3 ponteiras, por isso que é uma ultrassom potente, né? Uhum. Porque são 3 ultrassons numa manopla só. Entendi. Então a potência dele é bem maior. Geralmente quanto tempo você faz isso? Ele vai me dar um tempo de 4 minutos para eu fazer somente nessa área. Uhum. Depois vou estar trocando, né, para uma outra área do abdômen. São áreas específicas, então. Como você faz o sistema do tratamento? Quantas sessões você acha que a cliente precisa para ter um resultado satisfatório? Então, a drenagem, como é o benefício, na verdade, da drenagem no pós-operatório, né? Ou a nível de estética também, é para tratar a retenção de líquido, né? Então ajuda a reduzir também medidas, a diminuir o inchaço do local, né? A questão de dor que ainda a pessoa ela apresenta no pós-operatório, tá principalmente recente, né? Ainda no abdômen. Então vai ajudar a gente a diminuir essa retenção, né? Primeiro faço a questão da drenagem, depois eu vou estar fazendo outro procedimento que eu vou explicar. Esse procedimento da drenagem é indolor. Tá. Aí depois desse tem um que acompanha, é uma casadinha, ou ele sozinho já dá resultado? Não, vou fazer a primeira drenagem, é um protocolo que eu faço normalmente com pós-operatório, tá? Eu faço a drenagem, depois eu vou fazer uma corrente alça. Eu vou fazer essa corrente alça porque é um fortalecimento para reduzir a diástase, porque normalmente um pós-operatório gestacional, a pessoa apresenta uma diástase no pós-parto. Isso, eu fico no pós-operatório. Cirurgia plástica. Aí a questão da diástase. Mas tem diferença de uma coisa para outra? Tem, né? Tá, né? A questão da gestação. É bom a gente falar, bem, né? Bem diferente de uma cirurgia plástica, né? Entendi. Da cirurgia plástica, por exemplo, ela estaria com hematoma, né? De repente, com uma lipo, uma abdominoplastia, a pessoa apresenta um hematoma e fica mais dolorido. No pós-gestacional, não, porque, até porque, assim, eu recomendo a fazer a drenagem, né, até, assim, teve o neném, já pode fazer a drenagem. A drenagem não tem contraindicação. Mas no caso da corrente alce, que é um fortalecimento muscular, aí já é indicado fazer depois de uns 30 dias. Ah, entendi. Então aqui a gente vai ficar quanto tempo com essa? 4 minutos. Tá, daqui a pouquinho a gente volta, gente. Agora a gente vai começar. Qual o procedimento, Ana Paula? Então, primeiro eu fiz a drenagem. Vou fazer agora pós-operatório imediato, tá? Por quê? Imediato porque é a primeira vez que ela tá vindo e é recente a cirurgia, tá? E ultrassom eu vou estar utilizando para gordura, tá? Localizada, né? Porque ainda tem a questão da gordura também, além da retenção. A gente já tratou a retenção, agora vamos tratar também um pouco da gordura localizada. E a corrente alce, que a gente vai tratar o fortalecimento muscular, tá? Então vamos estar trabalhando, porque ela ainda tem, né, a questão da flacidez. Então fazendo a corrente, fazendo todo esse procedimento, né, conforme até ela perguntou, né, o ideal seria fazer o quê? 2 vezes na semana, tá? Pra gente ter um resultado rápido. Isso serve, né, pra qualquer cliente, seja de cesárea ou esteticamente falando? É, depende. Não, de cirurgia plástica isso vai depender do que o médico autorizar, sugerir, né? Entendi. Normalmente a gente faz em dias intercalados, né? Quando é de cirurgia plástica, aí já é um outro protocolo. Ah, tá. Né? No caso dela, que é gestacional, que é um pós, né, gestacional, de uma cesariana, eu posso seguir um protocolo de fazer de 3
geralmente de 2 a 3 vezes na semana. Tá ótimo. Tá? Então vamos começar. Mais um tratamento, gente. A gente já fez um, agora esse é o segundo. Então quantos? Esse vai trabalhar a questão que todas as mamães reclamam, né? Que é a questão da flacidez. Ah, ótimo. Então, ajudar... Todas as mamães, sem ser mamãe também. Também. Toda mulher, né? Vamos lá, então. Então, ela vai sentir, né? Eu vou começar com intensidade. Uhum. É bem leve. Sente, na verdade, não é choque, gente. Não existe corrente, não dá choque. Se não fosse dá choque. Choque, a pessoa morreria. Só dá a impressão que tá tomando choque, é, né? É uma questão de uma contração, tá? Uhum. Contrai, né, o abdômen, como se estivesse fazendo um abdominal. Uhum. É bem leve. Olha, olha a bebê da cliente chorando, gente. Tá ouvindo? Gente, o bebê vem junto, tá? De bem, tem que vir porque mama. Isso. Faço drenagem também. Normalmente as mamães trazem os bebês. Isso, e aí eu, né, tenho que parar a drenagem. Faz parte do pacote, né? Pra amamentar. É verdade. Não tem problema nenhum, tá? Todos os contatos da Ana Paula eu vou deixar aqui embaixo na descrição. O Instagram dela, o WhatsApp. Ela depois vai falar quais os horários que ela trabalha, os dias. É, geralmente é o quê? Segunda? Segunda não, né, Paulinha? Qual os horários que você trabalha? De segunda a sexta. De segunda a sexta? É, horário marcado, dia marcado. Tá, é hora marcada, né? Uhum. É, a flexibilidade, né? Uhum. Isso, cada caso é um caso, mas o padrão é de segunda a sábado. É. Tá ótimo. Esse que você tá fazendo agora demora quantos minutos? Então, por área, tô fazendo o abdômen inferior, essa parte aqui. Normalmente a gente divide em 4 quadrantes, né, o abdômen. Essa parte aqui, inferior, que é a tal da pochete, né, que todo mundo reclama, né, que, e essa parte aqui é superior, tá? Ah, tá. E tem os flancos aqui ao lado. São, tá? Normalmente são 4 áreas. Ah, legal. Normalmente são 20 minutos do procedimento, viu? Geralmente não dói. Geralmente não dói, Carol? Não, não pode. Não dói, né? Não tem que doer pra dar resultado também, gente. É. Entendi. Isso depende muito de cada aparelho e cada sensibilidade também do cliente. Então a gente espera quanto tempo? Você não falou? 20 minutos. 20 minutos. A gente volta daqui a pouquinho. Aqui, gente, olha a responsável pelo tratamento da mãe dela. Ô, titia! Ô, gente, que bebê rica! Oi, meu amor! Olha, gente, 2 meses durinha, querendo pegar tudo! A cara da avó satisfeita, olha. A próxima delícia, é ela. Né, nega? É muito bom, ah, muito, né, gostosa, titia! Muito! A cara da mãe dela pequena, gente, muito igual a mãe quando era bebê. E essa é a Eloá. Vamos voltar agora pro tratamento. Dá tchau pra titia, bebê. Tchau, filha. Que linda. 2 meses durinha. Olha, gente. Olha. Muito gostosa. E agora vai ser a última parte do tratamento. 3 protocolos. 3 procedimentos. É, 3 protocolos. 3 procedimentos. Drenagem. Pós-operatório imediato com ultrassom e corrente alce. E agora eu vou finalizar com uma massagem. Trabalho com a Samana, que eles são... cosméticos, essa marca, né? Aqui, né? Isso, a Samana, além de outros, mas trabalha há muitos anos, desse, né? Mais de 15 anos. Mais de 15 anos. É, verdade, é uma linha, é uma linha que acrescenta muito resultado. Então, assim, eu sei que existem muitas marcas, né, que as pessoas visam muito a questão de linhas importadas, né? Como também a Adicos, que é uma linha top, né? Na questão da linha nacional. Mas a Samana é uma linha que ela é cosmética e dermatológica. Então os ativos, eles vão estar favorecendo em questão do que eu vou estar utilizando. O resultado é excelente. E então, o resultado consigo, é excelente, por isso que você mudar. Não troca. 15 anos. É. Vamos lá. E agora é o quê? A massagem? É, eu vou utilizar, né, esse produto aqui. Ele é um pós-operatório. Ele vai estar ajudando na questão das estrias. Tem infinidade de ativos que vai estar ajudando a nutrir. Né? Uhum. Porque quando há uma estria, é porque perdeu a questão da elastina, né? Rompeu. Entendi. Então houve uma questão de cicatriz no local. A estria tem tratamento? Tem. Então toda vez que você inicia um tratamento, a importância de você estar fazendo com constância, né? Seguindo, né, os procedimentos, né? Como eu falei, de 2 a 3 vezes na semana, dá uma melhora sim, questão da pele, ela melhora a questão da estria, sim. Conclusão, tá? Tratamento estético é fundamental num pós-operatório. É, um tratamento contínuo, né? Usar uma vez só e nunca mais aparecer. Por isso que existe pacotes de
10 sessões, não é isso, Ana Paula? 5 sessões, né? Uhum. Dependendo de cada cliente, é um cliente, né? Vou fazer uma massagem modeladora, tá? Ah, tá, modeladora. Isso, manual, uhum. Porque é muito importante a questão do toque também. E essa parte que é a massagem, Ana Paula, você faz quantos minutos? Então, até a absorção do creme, mais ou menos uns 5 minutos, ah, né? 10 minutos, depende. Você vai vendo conforme uhum. O creme vai absorvendo, né? E para ter um bom resultado para essas estrias, elas começarem a ficar bem levezinha, o mínimo tem que ser quantas sessões? Eu vou ter umas 20 sessões. 20? Uhum. Tá. Aquele trio que você fez junto, isso. Né? Então, gente, estou aqui finalizando o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente falou sobre um pouquinho, né? Claro que não é, né, Paulinha? Muita coisa sobre tratamento estético, mas foi uma pincelada para quem se interessa por esse tipo de assunto. Se você quiser saber mais, todos os contatos da Ana Paula vai ficar aqui embaixo. E eu tô terminando esse vídeo com duas amigas minhas, gente. A gente é amiga, acho que mais de 30 anos. Não vou falar muito certo, senão vocês vão descobrir a nossa idade, né? Muito mais. Mas aqui tá três mães e a gente quer desejar a vocês, que é nessa semana o Dia das Mães, um feliz Dia das Mães para vocês, né? Um mês abençoado por Deus. E tá aqui, ó, as minhas amigas, a Adriana, a irmã da Ana Paula, a Ana Paula, que é a profissional de estética. Gente, estética não é luxo, é autocuidado. É isso aí. Ó, autoestima. Autoestima, é isso aí, vem, gente. Vem fazer, vem se cuidar. Vem pra cá. Então é isso, gente. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!